Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, esse canal Nerd React. Eu sou o Lino. Então você que não vai, seja bem-vindo, já deixa aquele like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho, só bora aí. Renigma finalmente lança música num horário bom, minha gente. As músicas dele é sempre foda, mas ele ultimamente tá lançando 8, 9, 10 horas da noite os sons. Mas agora lançou, e o som do quê? Do Mob, mano, do nosso Shigei. Nosso Shigei Kageyama. É Shigei, se não me engano, é Shigei Kageyama. Mob Psycho 100, Enigma, só bora aí pro som. Acabou de lançar agora, saindo no forno, às 6 horas da tarde, já da noite praticamente. Então só bora pro vídeo e roda a vinheta. Voltando galera, só bora. Galera, se você gostar do vídeo aí, se inscreva no canal, não custa nada. Ativa o sininho, galera, bora bater 16k até o final do mês. Já estamos com 15.500 já chegando hoje. E bora chegar a 16k até o final do mês, galera. Eu confio em vocês, eu sei que vocês são foda. Bora lá, que eu vou começar a fazer uns bagulho novo aí no canal. Vai ter sistema de recompensa aqui no canal. Quem sabe aí, batendo 16k até o final do mês, sorteio 5 continho no Pix aí. Vou fazer um sorteio brabo pra nós. Tá decidido, então só bora aí. 5 minutos e 21, 1, 2, 3 e play. Mano, os melhores animes, mano. Alguém eu vá machucar, afinal sou paranormal. Foda. Tanto tempo a me segurar, comecei a me perguntar o que eu quero. Mano, uma das melhores construções de protagonista que eu já vi, mano. Essa vibe. Caralho, mano. Nossa, mano, tá arrepiando tudo. Nossa, mano. Cara, eu falei, isso foi uma aula que ele deu ali. Mano, tô arrepiando inteiro, mano. Vai ser. Mano, o anime lindo, galera. O traço é bem simples do padrão do anime. Mas quando é pra lutar, mano, quando é bagulho assim, mano, o bagulho fica foda. Mano, é o Saitama paranormal, tá ligado? Caralho, mano. Ele fica sério, ele fica. Mano, é outro nível. Nossa, mano, é enfiar demais. Olha isso. Mano, o Reagan nessa forma, mano, muito bravo.
Cara, mano, olha isso. Mano, a letra tá perfeita, mano. Agora eu tô tremendo, mano. Caramba. Pera aí, não era 5 minutos? Não, tem alguma coisa errada. Não era 5 minutos a música? Não. Pera aí, entrou a propaganda. Caramba, foi... Mano, foi 5 minutos de som já. Mano. Gente. Ou... Não é só que... Mano, arrepia a música inteira, mas eu... Do meio pra frente, mano, eu cheguei a tremer de... Cara... Mano, é o melhor som que ele lançou esse ano, talvez. E olha que teve... Mano, e olha que eu não tô querendo, sabe... Põe ele acima do som de Kimetsu, porque o som de Kimetsu, mano, tava em outro nível. Do Tanjiro, do Zenitsu, mas, mano... Esse... Acho que tá acima até. Não sei se é por causa da carga emocional... Mano, porque o personagem é muito complexo, galera. Assista o Mob, não vai pelo traço, galera. É um anime foda. Melhor construção de protagonista... Com um anime curto, tá ligado? Com um anime curto que tem pouco tempo pra trabalhar, o que eles fazem em duas temporadas é algo surreal. É algo tipo assim que você pensa. Como que em 24 episódios eles fizeram isso, entendeu? É mais ou menos esse nível. 24? Não sei se é 13 ou 12. Tem, acho que tem temporada que é 13. Então 24, 25 episódios, mano. Mas pra construir, mano, o que eles fazem com o Mob em 25 episódios, muito anime não faz em 200 episódios com o protagonista, mano. Que bagulho surreal. E o Enigma, mano, ele soube trabalhar o que tem de melhor em Mob, que é a narrativa. Ou seja, ele trabalhou perfeitamente a letra desse som, mano. O narrativo do rap, no caso, do rock, geek, da música geek, seria, no caso, a letra. Que seria o equivalente ao narrativo da história. E, mano, perfeito como o anime, mano. Muita gente acha, vai achar zoado o traço básico, um negócio... Ele é... Caso vocês não saibam, se você que reconheceu o traço, mano, é o mesmo criador de Saitama. Dá pra ver que é uma obra foda por causa disso, mas Saitama... Os dois são bons, mas você acredita que eu acho que eu gosto mais de Mob até do que Saitama? E olha que Saitama é um anime bem hypado. Mas, mano, Mobs... É tipo... Mano, é um anime sem explicação, mano. Cara, eu acho que entra até no meu top 10, top 5 melhores animes, mano. Pra só duas temporadas é algo raro. Um anime de duas temporadas entrar no meu top 5, mano, cê é louco. E Enigma, mano, que música, que voz é essa, cara? Na moral, mano. Um dos melhores sons teu que eu já ouvi, mano. Arrepiei, mano. Teve uma hora que eu tava... Eu senti que eu tava tremendo, mano, de empolgação, de, sabe, de emoção com a letra, mano. Porque a letra é muito forte, sabe? Caramba. Eu senti todos os sentimentos do Kageyama naquela hora, mano. Cê é louco. Ei, espero que gostar do vídeo, mano. Enigma, foda demais. Ei, espero que gostar do vídeo. Já deixa aquele like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho aí. Você que tá participando do canal e tá conhecendo hoje. Vem se tornar um membro aí. Vem se tornar um inscrito aqui do canal. E falou!